Nesta série de aulas, vamos resolver os exercícios do livro Cálculo, de James Stewart, 9ª edição. Estamos resolvendo os exercícios do capítulo 2 Limites e Derivadas e da seção 2.3, Cálculos usando propriedades dos limites. 3 a 9. Calcule o limite justificando cada passagem com as propriedades dos limites que foram usadas. 8. O limite quando x tende a 3 de raiz cúbica de x mais 5 vezes 2x² menos 3x. Vamos primeiro utilizar a propriedade de que o limite de um produto de funções é igual ao produto dos limites de cada função, e podemos reescrever como o limite quando x tende a 3 de raiz cúbica de x mais 5 vezes o limite quando x tende a 3 de 2x² menos 3x. Agora, vamos utilizar a propriedade de que o limite de uma raiz é igual à raiz do limite e a expressão se torna a raiz cúbica do limite quando x tende a 3 de x mais 5 vezes o limite quando x tende a 3 de 2x² menos 3x. Agora vamos utilizar a propriedade de que o limite da soma é igual à soma dos limites. Então fica a raiz cúbica do limite quando x tende a 3 de x, mais o limite quando x tende a 3 de 5, vezes o limite quando x tende a 3 de 2x² menos o limite quando x tende a 3 de 3x. Outra propriedade é que o limite de uma constante vezes uma função é igual a constante, vezes o limite da função. Então, a raiz cúbica do limite quando x tende a 3 de x, mais o limite quando x tende a 3 de 5, vezes 2 vezes o limite quando x tende a 3 de x², menos 3 vezes o limite quando x tende a 3 de x. Por fim, vamos utilizar a propriedade de que o limite de uma potência é igual à potência do limite. E a expressão se torna a raiz cúbica do limite quando x tende a 3 de x, mais o limite quando x tende a 3 de 5, vezes 2 vezes o limite quando x tende a 3 de x, elevado ao quadrado, menos 3 vezes o limite quando x tende a 3 de x. Calculando agora os valores dos limites, fica a raiz cúbica de 3 mais 5, vezes 2 vezes 3 ao quadrado, menos 3 vezes 3, que é igual a raiz cúbica de 8 vezes 18 menos 9, que é igual a 2 vezes 9, que é igual a 18. 9. O limite quando t tende a menos 1, de 2t elevado a 5 menos t elevado a 4, dividido por 5t ao quadrado mais 4, elevado ao cubo. A primeira propriedade dos limites que vamos utilizar é que o limite de uma potência é igual à potência do limite, e a expressão se torna o limite quando t tende a menos 1, de 2t elevado a 5 menos t elevado a 4, dividido por 5t ao quadrado mais 4, elevado ao cubo. Agora, vamos utilizar a propriedade que o limite de um quociente é igual ao quociente dos limites e reescrever como o limite quando t tende a menos 1, de 2t elevado a 5 menos t elevado a 4, dividido pelo limite quando t tende a menos 1, de 5t ao quadrado mais 4 elevado ao cubo. Vamos então utilizar a propriedade de que o limite de uma soma é igual à soma dos limites no numerador e no denominador. Teremos, portanto, o limite quando t tende a menos 1 de 2t elevado a 5, menos o limite quando t tende a menos 1 de t elevado a 4, dividido pelo limite quando t tende a menos 1 de 5t ao quadrado, mais o limite quando t tende a menos 1 de 4, tudo elevado ao cubo. Agora vamos utilizar a propriedade de que o limite de uma constante vezes uma função é igual a constante vezes o limite da função e teremos 2 vezes o limite quando t tende a menos 1 de t elevado a 5, menos o limite quando t tende a menos 1 de t elevado a 4, dividido por 5 vezes o limite quando t tende a menos 1 de t ao quadrado, mais o limite quando t tende a menos 1 de 4, elevado ao cubo. Por fim, vamos utilizar a propriedade de que o limite de uma potência é igual à potência do limite. Então fica 2 vezes o limite quando t tende a menos 1 de t, elevado a 5, menos o limite quando t tende a menos 1 de t, elevado a 4, dividido por 5 vezes o limite quando t tende a menos 1 de t elevado ao quadrado, mais o limite quando t tende a menos 1 de 4 elevado ao cubo. Calculando os valores dos limites fica 2 vezes menos 1 elevado a 5, menos menos 1 elevado a 4, dividido por 5 vezes menos 1 elevado ao quadrado, mais 4 elevado ao cubo, que dá menos 2 menos 1, dividido por 5 mais 4 elevado ao cubo, que dá menos 3 sobre 9 elevado ao cubo, que é a mesma coisa que menos 1/3 elevado ao cubo, que é igual a menos 1 sobre 27.